Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Olha, Jill. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Rapaz, eu tô vindo. Don't start. I did what I had to. I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back. Rapaz, eu tô vivo, fico feliz por isso. Eu nem vi se tinha coisa pra cá. E aí, PC, tudo bom? Como você está? Eu nem consegui ler o que você tava falando porque, né? Jill está em chamas. Como se já não fosse forte o bastante sozinha, ele tem que usar armas. Por que não, né? Why not? Tá por aqui mesmo. Como o Carlos disse, de foi quente. Estamos pegando fogo, cara. Estou ficando com calor só de ter olhado todo aquele fogaréu lá. Tem umas coisas aqui pra trás. Ai, onde que eu tô? Ai, tinha munição aqui. Ai, tem como voltar? Acho que não, droga. Não vou me arriscar muito. Deixa eu ver, eu tô chateado porque apesar do meu trampo ser online, não quero que eu trabalhe em... Putz, cara, é complicado, né? Ô, oh, é aqui que a Claire e o Leon vêm, né? Ou é só muito parecido com qualquer lugar do mundo, não sei. Porque lembra muito aquela parte que a gente foge aqui, ó. A gente sobe aqui. É, aquela balinha já era. Tudo bem, hip balinhas. As 10 balinhas que talvez eu vá usar? Talvez. Isso aí, olhem como... Se aproximem. Se aproximem mais. Droga, eu tô sem a faquinha pra dar um jeito nesses caras. É, afinal, os dois jogos são em Raccoon City. Porque os outros trabalham lá, não é online, aí eles acham injusto, tem que... Ah, fazer o quê, né? Oh, será que a cara aqui do negócio tá... Como é que a gente vai achar ele zumbificado aqui? Munição... Cancelar a espingarda. Ué. Não vai? Isso não é uma espingarda que está na minha mão. Droga, eu preciso de um lugar para depositar minhas coisas. Don't move! Shit, Jill! Kendall, you're alright. You're alright to stretch. Sorry, I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in? Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gotta be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. Well. Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh, no. Don't do anything stupid. Oh, that's your job, right? Take care, Jill. Família dele tá aí. Pois é, né? If you're heading to the station, take that service alley out in front of the shop, okay? The key's hanging on the wall. Tá. Ah, aqui é o baú.
É, por enquanto não vamos usar essa armona aqui não. Vamos catar tudo que tem que catar aqui. Talvez usando esse bagulho aqui. Explosivos. Fazer mais isso aqui. Explosivo B. Pronto, agora é só a gente se arrumar aqui, né? Assim eu uso a faquinha. Ok. Lugar errado. Beleza, vamos lá então. Eu aqui acho que é fresco essa quarentena, só acho que é uma grife, porque deve estar com a família de zumbi. Cara, é esse momento em que você define entre... quem vai... e no apocalipse zumbi, quem viraria zumbi e quem não viraria. Sabemos que arma usar pra esses bichos, né? Se não me engano, aparece no 2 também. É, ele aparece no 2. Quem? O cara, né? A família. Salvou? Salvou porque vai dar ruim. Falar que eu nem prestei atenção nesses bichinhos aqui. Ai! Queria saber o que os japoneses têm. Esse negócio aqui. Ah, vamos usar aqui, né? Fazer o quê? Painel do leitor do jornal. Prezado editor, escreva para expressar minha profunda preocupação. Quem tem filho sabe que o Cristal Promenade é o melhor lugar da cidade para passear com as crianças no sábado. Não existe loja mais badalada e pesada para os bons dos pais que a Toyanko. Infelizmente, eu notei que quando venta aquela estátua enorme em cima da entrada, balança como se estivesse presa apenas por um par de parafusos. Será? Se a cabeça se soltar um dia de muito movimento, haverá criança gravemente ferida. Já me queixei com o gerente 3 vezes, mas ele não está disposto a resolver a situação. Vamos ficar esperando acontecer uma tragédia para tomar providências? Não. A minha cabeça, vai me ajudar. Essa cabeça que a gente vai resolver. Esse foi o primeiro. A direção deles não tem muito contato físico. Ai, por que tá dando essas explosões? Será que eu tinha que vir com aquela arma lá? Pois é, né? Mas... cara, tem umas pessoas que não estão entendendo a gravidade da situação no mundo. Sei lá, acho que eles veem o que está acontecendo na Itália, na Espanha. Ah, toda vez você vem com um negócio novo. Tá achando que... eita, pera aí, bazuca porque eu sou errada. Bazuca? Obrigada, Nemesis. Amei você me salvando. Continue assim, tá?
Ó, salva desse aqui também, né, Nemesis? Caramba! Eita, meu! Ah, que é, Carlos? Jill, you okay? Carlos, that monster's on my ass again. Are you shitting me? I thought you killed him. É, a gente também achou. Agora ele tem uma funk bazuca. Vem ficar dançando aqui. Ai! Foi na minha bunda. Mais duas costelas quebradas. No total já tem umas, sei lá, todas. Quantas costelas uma pessoa tem? Eu não lembro. 9? 10? Digo, é, em cada lado. É, tô dizendo que ele é o herói. Não, vou parar de tentar matar ele, porque cada vez que tenta ele volta com a arma ele faz forte. É, Jill, pra quê, gente? Chega. Cara, o... Jill, tá você aí? Agora sim. Eu vou right to you? It's okay. Trust me. Tá bom, você vai fazer a mesma coisa que eu fiz? Se for, é uma grande ideia mesmo. Mano, o... O Nemesis tá mais me ajudando que tentando me matar, isso sim. Para, mentira, eu sou um agente duplo, eu finge que eu vou atacar ela, mas eu vou estar ajudando. Ih, cabeças estão rolando. Ai, cabeças estão rolando. Ah, não. You die. São 12 costelas, são 12 pares de costelas. Então, basicamente, todas do lado esquerdo já eram. Só falta do lado, porque essa ficou mole. Ô, oh, Nemesis ouviu lendo aquela merda, né? É possível, ele ouviu lendo aquela bosta e ele falou: haha, eu vou cabecear você. Certeza que ele fez essa merda, vou falar sério. Lá vem. Estamos trabalhando nisso, senhor. Ai, menina, corre! Eu vou fingir que eu tô aqui fazendo meu trabalho. Come on, let's get out of here. Isso aí, rapaz. Muito obrigada. Continue andando. Carlos? I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save. Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me. Sai da frente, garota! Well, maldito. What matters is that we can get everyone out of the city now. Yeah, you'll be safe. Eu acho que aqueles negócios de gem poderíamos ter achado um pouco. What about you? From the sound of it, I won't be catching the train. Why not? Now there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me. Ok, então. Tá começado, você é um qualquer. Deixa eu ver. Aí é a estratégia da Jet que o cara falou com a cabeça. Tá começado, você é um qualquer.
Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bart. This isn't the last ride out of town, right? Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back. It's all right. You go on ahead. I'm not gonna die on you and leave you in a cold, cruel, Carlos-less world. Okay. You'll need to find this scientist. His vaccine research could save us all. You see? You're learning. The only life that matters is your own. Good luck. Let's go! Tchau, Carlos!